Basílica Histórica Nossa Senhora Aparecida. São 18 horas e os sinos da Basílica já estão tocando. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. A você que nos acompanha aqui da Basílica Histórica e a você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, boa noite. Boa noite. Sejam todos bem-vindos. E nessa celebração nós temos as intenções. Rezemos por todas as intenções que foram apresentadas no dia de hoje. Elas estão aqui diante do altar do Senhor. Também aniversário de casamento: José Moacir Grobelski e Bernadette Grobelski. Aniversário natalício: Ana Gonçalves de Macedo, João Adelino de Azevedo, Conceição de Maria Araúcha Matos. Pelos falecidos: Ana Nunes da Mota, 1 mês de falecimento; José Rodrigues da Mota, 5 anos de falecimento; Ana Maria Skomoski, Francisco Irineu Grobelski, Antônio Ricardo da Costa, Samuel da Colina, de Taubaté, São Paulo; Germana Vilela de Oliveira, João Gonçalves de Oliveira. E ação de graças por Sebastião Matias da Silva. Nesta celebração, com essas intenções e a que vocês trazem também nos corações, nós vamos iniciar também acompanhando aí da sua casa, você pela tela da TV Aparecida, as intenções que foram enviadas, e nós vamos agora iniciar cantando. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Profetas te ouviram e seguiram tua voz, andaram mundo afora e pregaram sem temor. Seus passos tu firmaste, sustentando seu vigor. Profeta, tu me chamas, vê, Senhor, aqui estou. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Nos passos de teu filho toda a igreja também vai, seguindo teu chamado de ser santa qual Jesus. Apóstolos e mártires se deram sem medir,
Apóstolo, me chamas, vê, Senhor, estou aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Os séculos passaram, não passou, porém tua voz que chama ainda hoje, que convida a te seguir. Há homens e mulheres que te amam mais que a si e dizem com firmeza, vê, Senhor, estou aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos, bem-vindos mais uma vez. E que o Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e em paz, em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos, a primeira leitura da liturgia da palavra de hoje, que é uma carta de São Pedro Apóstolo, vai nos falar de dons e talentos, algo que vira e mexe, volta na nossa reflexão a partir da palavra de Deus. E a leitura de hoje pergunta para nós: nós colocamos nossos dons e talentos a serviço dos irmãos? Para bem celebrarmos esta Eucaristia, peçamos perdão se às vezes a gente esconde nossos dons, nossos talentos e não nos colocamos a serviço. Cantemos. Senhor, piedade, tende piedade de nós. Piedade, piedade, tende piedade de nós. Piedade, piedade, tende piedade de nós. Jesus, piedade, tende piedade de nós. Piedade, piedade, tende piedade de nós. Piedade, piedade, tende piedade de nós. Senhor, piedade, tende piedade de nós. Piedade, piedade, tende piedade de nós. Piedade, piedade, tende piedade de nós. Deus Pai de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, conduza-nos um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Quero colocar duas intenções. Uma já foi colocada e eu quero reforçar que estamos celebrando esta Eucaristia na intenção do senhor Samuel da Colina. Ele faleceu há poucos dias na cidade de Taubaté
E ele sempre participava pela TV desta missa das 18 horas. Então rezamos por ele e rezamos pelos seus familiares. E também queremos colocar uma intenção muito especial pelos nossos irmãos e irmãs do Rio Grande do Sul. Está numa fase bastante difícil para muita gente, a reconstrução, reconstruir o que foi destruído e reconstruir o interior das pessoas. Tem uma turma muito grande dos nossos irmãos e irmãs que está assim, desanimado, triste, sem saber qual caminho seguir. Vamos rezar por eles. E aproveito e convido todo mundo para na próxima quinta-feira, às 15 horas, 3 horas da tarde, aqui nessa Basílica Histórica, vamos fazer uma hora santa especial, a Hora Santa da Esperança, pedindo força, paz, união, coragem para todos os nossos irmãos e irmãs que sofrem a desolação acontecida no Rio Grande do Sul. Ó Deus, que fizestes do sangue dos mártires sementes de novos cristãos, concedei benigno que o campo da vossa igreja, regado pelo sangue de São Carlos Luanga e seus companheiros, produza para vós sempre mais abundante colheita. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da segunda carta de São Pedro. Caríssimos, graça e paz vos sejam concedidas abundantemente, porque conheceis Deus e Jesus nosso Senhor. O seu divino poder nos deu tudo o que contribui para a vida e para a piedade, mediante o conhecimento daquele que pela sua própria glória e virtude nos chamou. Por meio de tudo isso, nos foram dadas as preciosas promessas, as maiores que há, a fim de que vos tornasseis participantes da natureza divina, depois de libertos da corrupção, da concupiscência do mundo. Por isso mesmo, dedicai todo o esforço em juntar à vossa fé a virtude, à virtude o conhecimento, ao conhecimento o autodomínio, ao autodomínio a perseverança, à perseverança a piedade, à piedade o amor fraterno e ao amor fraterno a caridade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vós sois meu Deus, no qual confio inteiramente. Vós sois meu Deus, no qual confio inteiramente. Quem habita ao abrigo do Altíssimo e vive à sombra do Senhor Onipotente, diz ao Senhor: sois meu refúgio e proteção, sois o meu Deus, no qual confio inteiramente. Vós sois meu Deus, no qual confio inteiramente. Porque a mim se confiou, hei de livrá-lo e protegê-lo, pois meu nome ele conhece. Ao invocar-me, hei de ouvi-lo e atendê-lo. Ao seu lado, eu estarei em suas dores. Vós sois meu Deus, no qual confio inteiramente. Hei de livrá-lo e de glória coroá-lo. Vou conceder-lhe vida longa e dias plenos, e vou mostrar-lhe a minha graça e salvação. Vós sois meu Deus, no qual confio inteiramente.
Aleluia, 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 aleluia. Jesus Cristo, a fiel testemunha, primogênito dos mortos, nos amou e do pecado nos lavou, em seu sangue derramado. Aleluia, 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 O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Ó Senhor. Naquele tempo, Jesus começou a falar aos sumos sacerdotes, mestres da lei e anciãos, usando parábolas. Um homem plantou uma vinha, cercou-a, fez um lagar e construiu uma torre de guarda. Depois, arrendou a vinha e alguns agricultores e viajou para longe. Na época da colheita, ele mandou um empregado aos agricultores para receber a sua parte dos frutos da vinha. Mas os agricultores pegaram no empregado, bateram nele e o mandaram de volta sem nada. Então, o dono da vinha mandou de novo mais um empregado. Os agricultores bateram na cabeça dele e o insultaram. Então, o dono mandou ainda mais outro e eles o mataram. Trataram da mesma maneira muitos outros, batendo em uns e matando outros. Restava-lhe ainda alguém, seu filho querido. Por último, ele mandou o filho até aos agricultores, pensando: eles respeitarão meu filho. Mas aqueles agricultores disseram uns aos outros: esse é o herdeiro, vamos matá-lo e a herança será nossa. Então, agarraram o filho, o mataram e o jogaram fora da vinha. Que fará o dono da vinha? Ele virá, destruirá os agricultores e entregará a vinha a outros. Por acaso, não lestes na Escritura a pedra que os construtores deixaram de lado tornou-se a pedra mais importante? Isso foi feito pelo Senhor e é admirável aos nossos olhos? Então, os chefes dos judeus procuraram prender Jesus, pois compreenderam que haviam contado a parábola para eles. Porém, ficaram com medo da multidão, e por isso deixaram Jesus e foram-se embora. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vinde a mim os que chorais, desconsolados e afligidos pela dor. Vinde a mim, vinde a mim, em mim tereis consolo e compaixão. Vinde a mim os que chorais, desconsolados e afligidos pela dor.
vinde a mim, vinde a mim. Em mim tereis consolo e compaixão. Meus queridos e queridas, quando eu colocava a intenção e o convite para a Hora Santa Especial na quinta-feira, a Dona Lola, nossa ministra da Eucaristia, de muitos anos que trabalha na pastoral deste santuário, ela perguntou ali baixinho para o outro que está do lado: mas vai ser transmitido pela TV? Vai ser transmitido pela TV Aparecida, pela Rádio Aparecida, por todas as nossas mídias. Então eu aproveito da pergunta da Dona Lola para convidar todo mundo de novo. Quinta-feira, vamos nos unir ao Santuário Nacional na Hora Santa Especial da Esperança, pedindo esperança e força para todos os nossos irmãos e irmãs lá do sul do Rio Grande que sofrem. Vamos rezar por eles. Tá legal? Hoje, a cor litúrgica, como vocês estão vendo, é o vermelho, porque celebramos alguns mártires, São Carlos Luanga e seus companheiros, que foram martirizados, que foram mortos por causa de Jesus Cristo, por causa de uma fé autêntica, fé que era transformada em obras concretas. Essas obras concretas atrapalharam o interesse de alguns e, por causa do seguimento da fé, eles foram mortos. E celebramos hoje esta memória. Se vocês olharam bem e prestaram atenção na primeira leitura, que é da segunda carta de Pedro, a leitura começa assim: graça e paz. Então é Pedro que está desejando a graça e a paz para todos nós. A graça e paz está sendo desejado para você que está celebrando conosco esta Eucaristia. E que essa graça e que essa paz seja concedida abundantemente, porque vocês conhecem Deus, porque vocês conhecem Jesus. E mais que conhecer, nós todos temos fé, uma fé viva, uma fé transformadora, uma fé que faz a gente se reunir ao redor do altar para celebrar o mistério da Eucaristia, relembrar os feitos de Jesus e, mais do que relembrar, entrar no mistério da encarnação de Jesus, do seu anúncio profético do Evangelho, o Evangelho vivo, da sua doação total, o seu amor, sua morte na cruz e o grande presente que Deus nos dá, o mistério da ressurreição do Filho. É um mistério, faz parte da nossa fé, e essa fé precisa cada vez mais ser incentivada, ser trabalhada, para que essa fé aumente cada vez mais e essa fé dê frutos, produza obras, porque, como diz o apóstolo Paulo, a fé sem obras, ela é morta, ela vai de lugar algum para lugar nenhum. A fé viva transforma, leva a gente para lá e para cá, e nesse para lá e para cá, a nossa fé vai fazendo coisas maravilhosas, principalmente quando a gente se coloca a serviço do irmão, da irmã. Todos nós temos dons e talentos, esses dons e talentos muitas vezes estão escondidos, mas nós precisamos primeiro descobrir esses dons, esses talentos, e mais do que descobrir, trabalhar para que eles frutifiquem. E dons e talentos Deus nos dá gratuitamente, para que gratuitamente a gente possa usá-los a serviço, principalmente a serviço da vida, da esperança.
Hoje, mais do que nunca, nós precisamos colocar em prática essa nossa fé. Não precisa fazer grandes coisas, porque as grandes coisas, às vezes, passam desapercebidas. Mas as coisas pequenas, que às vezes a gente nem consegue dar conta delas, essas coisas pequenas fazem grandes diferenças na vida nossa e dos nossos irmãos. Pequenos gestos que nós fazemos a partir daquilo que nós temos como dom para animar, para servir, para partilhar, para levantar, para animar os nossos irmãos e irmãs que vivem ao nosso redor. É preciso ânimo para que a vida possa florescer cada vez mais. Nós queremos a vida, nós optamos pela vida e a nossa fé nos leva para uma vida nova. E São Pedro, ele coloca então essas recomendações para nós nessa sua segunda carta. E ele fala uma coisa muito importante ainda: nós precisamos de uma fé que seja virtuosa, que se configura na prática. Mas é primeiro, em primeiro lugar, é preciso que essa virtude ligada à nossa fé se torne conhecida, porque uma virtude escondida, ninguém fica sabendo. Não é falsa humildade, é a questão de que se temos uma virtude, ela precisa ser conhecida para que ela possa frutificar, dar mais frutos. Então, que a gente possa caminhar cada vez mais na nossa fé para produzirmos frutos. Quando se fala de frutos, aí temos este evangelho. Esse evangelho que coloca para nós uma parábola. Parábola contada por Jesus. A parábola de uma vinha. E ali tem muito simbolismo, né? Muito simbolismo. E nós podemos usar a ideia de que essa vinha é o mundo. A vinha é o mundo. Quem criou essa vinha que é o mundo? Foi Deus. Por que que Deus criou? Porque Deus tem muito amor no coração. E Ele criou o mundo para que o amor pudesse florescer como uma grande vinha. A vinha que produz amor. Vinha que produz amor. Nós fomos criados por Deus, a sua imagem e semelhança, para produzirmos frutos. E o fruto está sintetizado na palavra amor. E para não ser poético, o amor precisa ser traduzido em outras palavras, que vai desembocar lá na caridade. Quem tem amor é caridoso. Bom, Deus, ao criar esse mundo, ao plantar essa grande vinha, Ele confiou a quem? Confiou o cuidado a nós. Você é o cuidador deste mundo. Você precisa cuidar deste mundo para que ele se torne cada vez melhor. E principalmente para que ele produza os frutos do amor, da justiça. Nós olhamos para essa historinha de Jesus e vemos que aqueles que foram enviados para cuidar da vinha, primeiramente foram escorraçados dali, foram tocados fora, foram até mortos. Por quê? Porque havia a ganância, havia a corrupção, havia a ambição, havia aquela coisa das pessoas não quererem dividir nada com o outro. A ambição sufocou aqueles que foram enviados para cuidar e acertar sobre a vinha. E esses que sufocaram, esses que chegaram, semearam coisas piores ainda: a violência, a falta de caridade, a falta de amor, semearam coisas piores.
que foram criando situações mais difíceis. Assim é a história da humanidade que nós vemos a partir da palavra de Deus. Deus criou o mundo, deu o mundo de presente, houve a ambição, houve a ganância, houve a mentira, e aí o mundo foi tendo aquele rosto triste, porque foi desfigurando muitos irmãos e irmãs. Mas Deus continuou insistindo, e aí Ele enviou muitos profetas, enviou muita gente que tinha a boca de Deus para falar coisas bonitas, para mostrar o caminho certo, para denunciar o errado. E o que que o mundo fez? Não quis ouvir, muitos não quiseram ouvir, muitos profetas foram mortos, como celebramos hoje esses nossos irmãos martirizados, Carlos Luanga e seus companheiros. Mas Deus continua insistindo, e continuou insistindo ao enviar o seu próprio Filho Jesus. Jesus veio para ser a palavra definitiva do Pai do Céu. E o que é que aconteceu? Nem assim as pessoas quiseram ouvir. Muitos seguiram, e os que seguiram deram testemunho, e o testemunho frutificou em boas obras, criando a igreja, o segmento, criando o caminho que nós vivemos hoje, trazendo a fé até nós. Mas os que não quiseram, não aceitaram, pregaram Jesus na cruz. Mas Deus continuou insistindo, não deixou-se derrotar. Ele ressuscitou o próprio Filho para que o mistério da ressurreição pudesse, como que um adubo, ser jogado nessa vinha para que ela pudesse produzir os frutos, as flores, a beleza, e dessas flores do fruto, o produto, que é o vinho, para alegrar, para dar sabor, para embelezar a vida. Assim é uma interpretação que pode ser dada para essa parábola de Jesus. Deus continua insistindo, e Ele insistiu tanto que Ele chamou você. Olha que beleza! Você é chamado por Deus para ser continuador de Jesus, para continuar a obra da redenção. Deus conta com você, através do seu testemunho, através da sua fé, para que você faça com que a vinha, que é o mundo, possa produzir o vinho bom, o vinho que alegra a turma, o vinho que dá sabor, o vinho que faz a diferença. É a sua obra, é a fé que você tem que é transformada em obra boa. Tenhamos fé, tenhamos coragem e façamos frutificar a nossa fé, como fez Nossa Senhora ao acreditar, ao dizer sim, ao emprestar o seu útero para que Jesus pudesse nascer. Nossa Senhora é a mãe da fé, é a primeira missionária, a que testemunhou primeiro, e o seu testemunho é verdadeiro, é forte. O seu testemunho mexe até com o seu coração, porque você é devoto de Nossa Senhora. Se mexe com o seu coração, siga o exemplo de Nossa Senhora e seja também você o testemunho vivo da fé. Fé que é transformada em obras boas. Vamos modificar esse mundo fazendo obras boas. É preciso que a gente se mexa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos para a prece da comunidade. Nós ficamos em pé em sinal de prontidão. Nós ficamos em pé em sinal de oração, de sintonia com Deus. E após cada pedido, rezaremos assim: guardai-nos, Senhor, em vosso amor. Guardai-nos, Senhor, em vosso amor. Guardai vossa igreja e inspirai a nação missionária em nosso tempo e em nossa história. Rezemos.
Guardai-nos, Senhor, em vosso amor. Guiai nossa vida de comunidade sob a luz de vosso Espírito Santo, e assim ela seja dada a misericórdia e a caridade, rezemos. Guardai-nos, Senhor, em vosso amor. Confirmai nossos missionários que evangelizam em lugares mais exigentes, para que sigam o exemplo e a fidelidade dos mártires que hoje celebramos, rezemos. Guardai-nos, Senhor, em vosso amor. Ó Deus, guiai nossa vida e fazei-nos caminhar na solidariedade de vossa vinha, que é vosso reino. Isto vos pedimos por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Com o pão e o vinho, ofertamos ao Senhor nossa vida e nossa missão. Você que está aqui, faça sua oferta nos cofres destes corredores da Basílica. E você que está em casa é convidado a também fazer a sua oferta através do QR Code que está aparecendo em sua tela, ou ligando pelo 0300 210 1210. Se a gente chega até você, é porque você cuida da gente. Deus lhe pague. Cantemos. Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Nós vos apresentamos, Senhor, estas oferendas e vos suplicamos humildemente, como destes aos vossos santos mártires a força de preferir a morte ao pecado, assim fazei-nos inteiramente dedicados ao serviço do vosso altar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, o nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós sois exaltado quando celebramos os santos, e tudo o que eles suportaram no martírio é obra admirável do vosso poder. Em vossa bondade dais o ardor da fé, inspirais a firmeza da perseverança, e no combate concedeis a vitória por Cristo Senhor nosso. Por isso o céu e a terra vos adoram, entoando um cântico novo, e nós nos unimos aos coros dos anjos, para cantar sem cessar a uma só voz. Santo, santo, santo,
Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, pronunciou a bênção e partiu, dando a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Meus irmãos e irmãs, diante de nós o mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, de todos os nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. Todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora Aparecida, a qual todos nós somos grandes devotos, São José, os apóstolos, e todos os santos e santas que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória,
agora e para sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Como seguidores de Jesus, vamos rezar agora aquela oração que Ele mesmo ensinou para nós. Pai nosso, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Nosso Deus, com amor sem medida, chamou-nos à vida, nos deu muitos dons. Nossa resposta ao amor será feita, se a nossa colheita mostrar frutos bons. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Participar é criar comunhão, fermento no pão, saber repartir. Comprometer-se com a vida do irmão, viver a missão de se dar e servir. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Os grãos de trigo em farinha se tornam, depois se transformam em vida no pão. A
Assim também, quando participamos, unidos criamos maior comunhão. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. É sentida por demais pelo Senhor a morte dos seus santos, seus amigos. Oremos. Participamos, Senhor, dos divinos mistérios, comemorando a vitória dos vossos santos mártires, os mesmos sacramentos que lhes deram a coragem para superar os tormentos, nos concedam em meio às adversidades a constância na fé e na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Este ano, nós temos o nosso livrinho da novena de Nossa Senhora Aparecida e o tema é Mãe Aparecida, acolhei-nos como peregrinos da esperança. Você pode adquirir os livrinhos através do número 0300-210-1210 ou pela loja www.a12.com/loja. Se você comprar 10 unidades do livrinho da novena, você vai ganhar de presente o livro Devotos Mirins em As Bênçãos da Mãezinha. Adquira o seu livrinho, a sua novena, para que você possa acompanhar junto o seu grupo, grupo de pastoral, a sua família, a novena Nossa Senhora Aparecida deste ano. E agora, todos aqui, você também que acompanha aí de casa, nós vamos estender a nossa mão à imagem de Nossa Senhora e nós vamos juntos fazer a consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrada a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com a vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graça no céu, por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Nossa Senhora Aparecida,
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E viva Nossa Senhora Aparecida! Viva os devotos de Nossa Senhora! E viva Jesus Cristo! Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem.